Você abriu a boca algumas vezes e por isso foste bloqueado? Mano, quando abri a minha boca, me senti livre. Estaria bloqueado se estivesse com um grande jeep, se estivesse com uma casa no Teletona, se estivesse a viver já e sem poder falar nada, sem poder ser livre. Estaria bloqueado se estivesse a dormir e ligassem para mim, ainda que eu não... Tens que vir atuar agora! Eu não sei o que está a falar. E você sair, isso é tá bloqueado, mano. Isso é não ser livre. Os nossos artistas não são livres? A maioria não é livre. Eles sabem disso? Sabe. MC Kappa é livre. Por que permanecem nisso? Por quê? Eles imaginam que conseguem comprar a lambula de quento.